Vamos agora explicar como é que fizemos os emblemas, certo? Ó, eu utilizei um papel que autocolante, certo? Que ele consegue, que a gente consegue tirar, apesar que a cola que tem nele não é o suficiente para você colar no EVA. Você tem que usar uma cola especial para EVA ou eu gosto de usar essa Pegami, tá? Então, assim, ó, o que que eu fiz? Eu fui na internet, coloquei lá, emblema da Patrulha Canina e apareceu vários desenhos e alguns deles já colorido. Então, eu imprimi como estava lá, de vários tamanhos, para decidir qual o tamanho que eu acharia melhor colocar, certo? Daí o que que eu fiz? Imprimi, recortei, colei num EVA mais fino. Quem não tem EVA pode ser o feltro, né? Que daí o feltro cola bem com cola silicone. E daí recortei no EVA e só colei no Chase ou nos outros da Patrulha Canina, que todos eu fiz da mesma maneira, certo? Quem não tem esse papel também, outra dica é você colar, passar depois o papel termocolante, o papel colante, que é o contact que a gente costuma usar para encapar caderno, né? Que também é aquele que a gente consegue soltar. Tá? E a gente cola por cima para dar esse efeito de brilho aqui e proteger o símbolo. Apesar que não é eficaz no caso se a gente for lavar a peça. Então, eu sugiro assim, outra ideia seria a gente nessas casas de aviamento, pelo menos aqui eu consigo encontrar em casa de aviamento pessoas que bordam naquelas máquinas industrial, como a gente borda nome em toalha, elas fazem esses símbolos. Você leva lá o material do jeito que você quer que faça o tamanho e a pessoa borda. E daí fica um trabalho onde a gente pode depois lavar a peça, né? E é isso. Aí, o mais importante no EVA é o símbolo da frente do peito, né? Do chaise. Esse aqui, certo? Agora, esses aqui, ó, não precisa nem colocar EVA, só no papel e já direto, e no caso, no contact para proteger e colar direto, ok? Outra coisa importante é que no EVA tem que ser uma cola especial ou a cola Pegamil, que é essa, né? Ou então tem que ser a cola própria para EVA, ok? Os olhos é o seguinte: como nós fechamos todo a carinha dele, nós não temos como colocar as travas nele, certo? Então, o que que a gente vai fazer? Com a cola de silicone, ó, primeiro, como que nós fizemos esse furo? Primeiro, com uma agulha mais fina de tricô. Eu uso a agulha de tricô, certo? Ó, furei. Aí, daí, essa é muito fina. Aí, eu vim com a mais grossa. E novamente forcei bastante até abrir um orifício razoável para que possa caber o olho, certo? Ó. Aí, então, agora nesse olho aqui, eu vou fazer o seguinte: vou passar a cola de silicone. A minha cola tá no final, mas ó. Cola de silicone,
Vou introduzir bastante lá dentro do orifício, certo? Bastante mesmo para que viu? E um pouco aqui também para não correr o risco de soltar, né, ó. E eu venho e forço bastante, seguro por um bom tempo, bem apertado, para que ela possa colar. E assim a gente faz nos dois olhos. Ok? Então, finalizamos assim o chase. Eu coloquei um detalhezinho lá dentro da boca também, que é o feltro, né? Pra gente. E passei esse fiozinho aqui. Então, foram dois chases que eu fiz. Esse ficou um pouquinho diferente. Eu coloquei o nariz um pouquinho menor do que o outro. E são esses os detalhes que eu gostaria de mostrar para vocês. Ok. Ficando assim.